Em uma outra decisão, a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça confirmou a condenação do posto Brazuca e da Petrobras Distribuidora por contaminação de água. O vazamento de combustível armazenado pelo posto atingiu a água de poços artesianos em uma vila do Distrito Federal. A repórter Gabriela Faria tem mais informações. Gabriela, boa noite. Boa noite, William. Boa noite a todos. Olha, hoje a comunidade Vila Rica, que fica em Sobradinho, a aproximadamente uns 22 quilômetros de Brasília, está abandonada. Os moradores foram transferidos para um hotel e depois para casas alugadas na capital. Isso foi em 2001, quando o combustível armazenado pelo posto Brazuca, em tanques subterrâneos, desculpa, vazou e contaminou a água de poços artesianos. A repercussão foi tão grande que o caso acabou parando nos tribunais. E aqui no STJ, a terceira turma confirmou a condenação do posto Brazuca e da Petrobras a pagar R$ 150 mil a uma vítima e R$ 75 mil a outras três da mesma família por danos morais. Segundo o relator, o ministro Paulo de Tarso Sanseverino, a decisão ainda determina as duas empresas a reembolsarem valores gastos com o tratamento de saúde às vítimas de forma vitalícia. William. Obrigado, Gabriela.